Para nós foi um prazer enorme receber aqui o Concurso Nacional de Leitura, a final distrital do Concurso Nacional. Para Mondinho penso que é uma mais-valia, acaba por ser, neste nosso primeiro ano de vida, uma iniciativa de bastante relevo, em que o objetivo principal passa por conseguir articular, sincronizar e aumentar a ligação entre as bibliotecas públicas, municipais, as bibliotecas escolares e os respectivos agrupamentos. Este concurso é um concurso que convoca muito trabalho coletivo de professores, de técnicos de biblioteca, de personalidades que integram o júri, mas é simultaneamente muito compensador do sétimo ano ao décimo segundo a participar neste concurso. No total são cerca de 2.500, acompanhados dos seus professores, acompanhados de 18 bibliotecas, este ano mais os Açores e a Madeira que também participam. E é efetivamente um evento único no nosso país. O Concurso Nacional de Leitura é uma iniciativa importantíssima no âmbito da criação de hábitos de leitura, do incentivo à leitura e na construção de alunos e de cidadãos cada vez mais capazes. O município de Mondinho recebe hoje aqui estas provas finais regionais do Encontro Nacional de Leitura. É para nós um motivo de satisfação podermos contar aqui com estas provas e termos sido escolhidos para acolher esta importante iniciativa que promove o gosto e o hábito pela leitura e ter aqui entre nós tantos alunos das várias escolas, alunos e professores das várias escolas do Distrito de Vila Real. É também mais um passo na promoção da nossa biblioteca municipal e da nossa agenda cultural e é uma iniciativa certamente que marcará pelo menos o ano de 2014.